bacana que seja num preço legal pra coisa se repetir. Porque a partir do momento que você quer abusar de uma coisa, aquilo tem vida curta. Agora o Paulo tem uma missão muito importante. Ele vai pra nossa cozinha pra fazer a culinária do dia. Qual que é o prato de hoje? O prato de hoje vai ser frango na cerveja e risoto de açafrão. Vai ser frango na cerveja e risoto de açafrão. Não sai daí. No próximo bloco com Jorge Cajuru, nós vamos para a cozinha ver também o Condenado a Falar Meus Orgasmos, a TV Cajuru e, lógico, saborear um risoto de açafrão e também um franguinho na cerveja. Daqui a pouquinho a gente volta. Três recados importantes para vocês, não podem esquecer. O primeiro, em nome de Helena Presentes Finos, artigos de decoração para todos os ambientes da sua casa, do seu escritório, é só você escolher. Também utilidades domésticas, produtos nacionais e importados. Presentes em geral, Shopping Lupo, primeiro andar, fica a loja Helena Presentes Finos. Horário de funcionamento muito fácil. Segunda a sábado, das 10 da manhã às 10 da noite. Domingos e feriados, a partir das 2 da tarde até às 8 da noite. Também um recado muito importante da Locar Eventos, que realiza eventos corporativos, sociais, festas em geral. E também tem o Espaço Locar. Você que precisa de um lugar especial para realizar o seu evento, Espaço Locar conta com salas de reunião climatizadas, com confortáveis cadeiras, projetores e toda a infraestrutura necessária. Confira, Rua Padre Duarte 510 no São José, telefone 33227272 e também 81127772. Para você conhecer o showroom da Casa Arte, fica muito simples de encontrar. Bento de Abreu, número 958, em frente à Tribuna Impressa. Vem visitar a nossa cozinha também. Você quer uma cozinha exclusiva do Cajuru? É só vir aqui na Casa Arte, projetos adequados para toda a sua casa. Home theater, escritório, dormitório, sala, cozinha. Pode vir que você encontra. Telefone 3114-2333. Ist zu kalt und riecht nicht nach dir. Komm noch zurück, du fehlst mir. Du fehlst mir. Do seu lado direito, Jorge Cajuru. Do seu lado esquerdo, Fernando Cajuru. Ele está prestando inquisição. Que coisa, né? Você viu que coisa? Ah, cara, que alegria. Você viu? Bonito, né? Quem falou que ele não podia fazer isso, que ele não estava autorizado, ele pode fazer qualquer coisa no meu nome. Até porque não tem nada no meu nome mesmo, só pode fazer vontade. Eu não posso ter nada no meu nome, né? Então, tá tudo... Por causa dos processos, né? Mas então... Então você agora vai assumir todos os processos, Fernando. De peito aberto. Eu conheci sua mãe, conheci seu pai, conheci seu irmãozinho, que parece o Faccioli, que é azar, hein? Pelo amor de Deus. Pô, podia aparecer com outra pessoa, né, cara? Aparecer com o Faccioli, né? Você viu? O imbecil que falou que o São Paulo foi campeão com 10 homens. Quis gozar o Richard. Pois é. E o duro com o Faccioli... Ele... Tem 10 homens, né? Tem menos homens no São Paulo, né? 10 é muito. Eu gostei do cenário. Você gostou? Do local. Gostou. Legal, né? Tem o Leandro e também o Claudião. Tem o. Cadê o Leonardo? Tem a dupla. Daqui a pouco eles vão cantar, né? Gostei muito do lugar, legal. É tipo esse mezanino pra você aqui de palco, de estúdio. E olha aqui, cara, eu já te falei isso. A gente se conhece o suficiente para não ter frescura entre nós. Então é o seguinte, Fernando, o Boni, que é o cara que mais entende de televisão no mundo, tanto que entende que quando ele saiu da Globo,
a Globo passou a despencar de audiência de 80 para 30. Quem hoje acha que a Globo tem muita audiência, não viu, quem é novo, não viu o que era a Globo no tempo do Boni, que ele era o que criava tudo. Ele que criou tudo na Globo, novela, sem dúvida. Jornalismo, cenário. E o Boni, graças a Deus, sou amigo pessoal dele e trabalhei com ele, o Boni dizia 12 anos atrás, e o povo não concordava com ele, ele tá louco, o Boni tá louco, que o futuro da televisão no Brasil seria a regionalização. Ou seja, o Fernando Pessoa decretou anos e anos atrás que eu moro numa aldeia e o rio que passa na minha aldeia é mais bonito do que o rio Tejo, até porque o rio Tejo não passa na minha aldeia. Então o sujeito, ele quer saber da cidade dele. Canta primeiro tua aldeia. Não é? Claro, na tua aldeia, cara. Então é isso aí, adorei, você merecia esse espaço, cara, teu. Como você tem mais juízo do que eu, você é um canjuru equilibrado. Mais ou menos, mais ou menos. Não, você é mais inteligente. Não, não sei. Não sei se é inteligente, não, mas é o que você o Datena... Que depois que eu conheci a Karen, né? É, sim, conheço. Juízo, né? Eu acho que, olha, eu gostei. Tudo bem, né? Eu gostei da sugestão. Só de olhar pra ela, é verdade. Que é a coisa mais encantadora. Não, não tem. Não tem, né? E tem gente que fica achando que você tem que ter mais alguma coisa na vida, dinheiro, patrimônio. Nada, cara. O Ivan Lins canta uma coisa linda que diz o seguinte: o meu coração diz, basta o seu sorriso, eu serei feliz. Quer coisa mais bonita no mundo que um sorriso? Não, não tem. Então você sabe, esse sorriso da Karen, com você me ajudando no livro, quer dizer, tendo o dedo DNA, né, de Cajuru para Cajuru, e o sorriso da Karen, o esforço dela, esse meu livro, Meus Orgasmos, se Deus quiser, vai arrebentar, vai ser um livro só para o público feminino. Como o meu programa. Então, como o meu programa. Porque o pessoal fala, mas por que o público feminino? Eu falei, mas tem coisa melhor? Porque tem gente que não, é verdade? Não gosta de falar que o programa é para o público feminino. Não, e outra, meu conterrâneo, Inácio de Loyola Brandão, já disse: primeiro lugar, a mulher é feita para se apreciar. Sim, claro. A beleza feminina é uma coisa indescritível. É a coisa, né, mais linda do mundo. Não é verdade? Primeiro lugar, antes de você ir lá cantar, você vai apreciar, né? É, e apreciar tem tudo a ver com respeitar, com admirar, né? Como é que é que você... hoje não estão sabendo, é que as mulheres gostam de conversar. Exatamente. É, porque também se faz amor pelos tímpanos. É isso que eu ia te perguntar, que você diz. Porque o pessoal não tem papo, o pessoal não tem conversa, né? É uma coisa horrível. Fernando, em bar, você chega em lugar grande, Ribeirão, São Paulo, qualquer lugar. É. A maioria dos casais está sentado, conversando um com o outro, mas não tem papo, cara. Não tem, às vezes eles ficam... eu já vi um minuto de silêncio. Já viu 30? Às vezes eles ficam, os dois, um homem e uma mulher, 30 minutos em silêncio. É impressionante isso. Ficam comendo, bebendo, aquela vontade de beber sem parar. Bebe, ficam ouvindo música. Mas não se falam, quer dizer, poxa vida. Que é o que mais é importante, porque lá na frente é isso que vai restar. É o primário, né? Coisa primária. Lá na frente é isso que vai restar. Exatamente. O cara acha que ele vai ficar bonito a vida inteira, gostosão a vida inteira. Se acha. Então, se a conversa for boa, ela pode... A relação pode durar. Sem dúvida nenhuma. Principalmente se houver admiração, né, Cajuso? Esse meu livro, Meus Orgasmos, Cajuso, é uma homenagem às mulheres. Sem dúvida. Porque, né, não pela existência delas em si, porque isso já basta. Mas, assim, o que eu quero procurar é, se eu estiver colaborando com um casal, eu vou estar feliz. Eu não consigo entender de jeito nenhum, já te falei isso fora do ar, as pessoas se amam, vivem juntas, se relacionam, e amanhã uma ou outra quer separar e vira briga, cara. Quer dizer, essa coisa de que amor vira ódio, eu não concordo. E eu não estou nesse mundo para ser normal, eu estou nesse mundo para contestar, entendeu? Se a mamãe me ensinou que eu podia falar qualquer coisa para ela, por que eu não posso falar para os outros? Se eu tivesse que mentir, eu iria mentir para minha mãe, porque mãe aceita, é incondicional. Pô, se eu não mentia para minha mãe, então por que eu vou mentir para os outros? Então tem que haver sinceridade. Falar em sinceridade tira, na minha opinião, você pode não concordar comigo, vai ficar bravo comigo. Eu estou falando mais do que você porque eu tenho medo de você ter processo. Como eu sou teu pai, pai mais novo que você, não vai me sacanear que eu sou mais velho. Não, não, hoje eu estava fazendo as contas com a minha mãe. No seu queixo está ridículo. Dá a impressão que você está mais velho do que eu, te coloca como aquele tal de Erondi. Lembra aquele casal, Jane e Erondi? Não se vá!
Por exemplo, a tua amiga pra caramba, Lígia, né? Ela é. Mas ela não te falou isso. No entanto, ela tava lá fora do ar enquanto você tava abrindo a entrevista com o Paulo, que aliás saca tudo de cerveja. Cara manja.